Olá, paz de Cristo, tudo bem? Pastor Marcos por aqui. Quero compartilhar contigo um devocional abençoado. A conquista da cruz. Sua vida, minha vida, a vida de todo cristão se divide em duas partes. É isso mesmo, antes e depois da cruz de nosso Senhor Jesus Cristo. Todos nós devemos e precisamos passar pela cruz. É, pois nela termina toda condenação e nasce ou começa uma nova vida. No livro do profeta Isaías, especialmente no capítulo 53, cerca de 700 anos antes do Messias, ou seja, 2.800 anos atrás, o profeta já falava acerca do nascimento do Messias. O texto anuncia, ou anunciava, a morte expiatória do Cordeiro de Deus, ou seja, o Senhor Jesus Cristo. Através da humilhante morte de um inocente em favor de muitos, no caso nós, pecadores ou culpados, temos total redenção por meio de seu sangue. O Senhor Jesus realizou essa obra necessária, a qual nenhum outro homem poderia realizar senão ele mesmo. Se despindo da sua glória, vem na condição de homem para cumprir tão gloriosa obra, para a remissão do seu, do meu, do nosso pecado e de todo aquele que crê, mesmo porque era o plano do Pai desde antes da fundação do mundo. 1 Pedro 1:20. E por esta cruz obtemos total vitória sobre o pecado e posteriormente sobre a morte eterna. Não há mais condenação para os que estão em Cristo Jesus, nosso Salvador. Romanos 8:1. Mas as boas novas não param por aí. Jesus nos possibilita a um novo e maravilhoso estilo de vida, pois Ele mesmo nos outorga, nos concede, nos dá poder e autoridade em seu próprio nome. Lucas 10:19. O principal objetivo da cruz é nos trazer redenção, perdão, remissão de pecados. Mas também, enquanto estivermos nesta vida, recebemos autonomia, autoridade para deter as forças do mal. É, Deus devolve a autoridade que foi roubada lá no Éden. Pois o Filho de Deus se manifestou, ele veio ao mundo para desfazer todas as obras do inimigo, 1 João 3:8, e também triunfou deles em si mesmo, despojando-os na cruz, Colossenses 2:15, de quem? Dos demônios. Finalizando, use esta autoridade que foi te dada, que foi outorgada. O próprio Senhor Jesus combateu Satanás com a palavra de Deus. Não se limite apenas a clamar como um coitadinho. Antes, declare a palavra com fé, profetize, traga à existência o que você deseja, insista, persevere, pois dos tais é o reino de Deus e Deus deles se agrada. Deus te abençoe e fique na paz. Beijo grande no coração. Nem fome, nem sede.